Para assinalar o Dia Internacional de Luta pela Eliminação de Todas as Formas de Discriminação Racial, o Alto Comissariado para a Imigração e o Diálogo Intercultural realiza o Concurso Nacional de Poesia e Contos contra o Racismo. As obras que melhor promovam a interculturalidade e o combate ao racismo, através dessas linguagens artísticas, vão ser destacadas com prêmios monetários e também publicados em livro pelo ACID. O envio das participações decorre até 17 de maio. O Alto Comissariado para Imigração e Diálogo Intercultural promove a sexta edição do Festival África Dançar. Este é um evento que reúne apresentações de música e dança com artistas de diversos países africanos, de 12 a 14 de abril, na Escola de Danças Sociais e Artes do Espetáculo de Lisboa. O São Luís Teatro Municipal de Lisboa recebe de 8 a 13 de agosto o INART, Encontros Internacionais de Inclusão pela Arte. Uma série de seminários, espetáculos, mostra de vídeos e workshops que pretendem analisar e explorar as novas estratégias de trabalho e interação dos deficientes e outras comunidades excluídas através de diversas formas de expressão artística. As galerias Carpe Diem Arte e Pesquisa de Lisboa apresentam até 25 de maio uma exposição do artista brasileiro Nelson Lerner. Autor de uma obra multifacetada em constante crítica à sociedade e artes contemporâneas, Lerner parte de performances, objetos, outdoors e desenhos para abordar a vida cotidiana, geopolítica e relações e crenças interpessoais.